Hice las cuatro. ¿Sin nada? Ah. A la sniper, no es. E a Agatha fala assim, cara, por cima daqui do murinho, Iago. Tá falando os caras por cima do murinho, Iago. Eu acabei de morrer atrás da parede. O cara conseguiu me matar se escondendo no Victor. Ô, Iago, o boneco é tão alto. Que dá pra ver por cima do muro aí, ó. Chega lá, Vitor. O cara tá brabo comigo. Tem bem senão, Iago. Eu morri. Meti o pé. Tô chegando de novo já. Tá. É aqui, tanquezinho. É meu. Acendido e consigo morar atrás da parede. Viu? Iago, fica atrás de mim, pelo amor de Deus. Ah, Iago. Deu ruim. Iago passou ali dançando, mané. Morri. Morreu não, caralho. Não dá nem pra me ver, eu tô no tocando a parede, meu.